Paz e bem, bom dia, boa tarde, boa noite. No Paz e Bem de hoje, vamos conversar um pouco dentro do dossiê Teologia da Libertação sobre esta obra de Gustavo Gutierrez, Teologia da Libertação Perspectiva. Ela foi publicada originalmente no Brasil em 75 e saiu pela editora Vozes. No ano 2000, ela foi republicada pela Edições Loyola. Infelizmente, se encontra fora de catálogo. É uma pena, uma obra dessa era para ter sido relançada. E é claro, essa é a obra que nós, teólogos e teólogas da libertação, nos debruçamos para entender e viver e divulgar a teologia da libertação. Todo bom teólogo da libertação, toda boa teóloga da libertação, precisa ter em mente e no coração este livro. Teologia da Libertação, Perspectivas. E vamos começar pela introdução a essa nova edição, que é maravilhosa. Gutierrez dá o nome de Olhar Longe. A teologia nos convida sempre a olhar longe. A teologia da libertação nos faz sempre olhar longe. E ela começa assim: há 20 anos, os bispos latino-americanos viam deste modo o momento que se abria entre nós. A América Latina está evidentemente sob o signo da transformação e do desenvolvimento. Transformação que, além de produzir-se com rapidez extraordinária, chega a atingir todos os níveis do homem, desde o econômico até o religioso. Isto indica que estamos no umbral de uma nova época histórica de nosso continente, plena de um desejo de uma nova época histórica de nosso continente, plena de um desejo de emancipação total, de libertação de qualquer servidão, de maturidade pessoal e de integração coletiva. Está lá na introdução do documento de Medellín. Nova época histórica marcada por uma profunda aspiração à libertação integral. Por dolorosa, e já era em 68, que seja a situação latino-americana, essa visão também vale para hoje. Nestes anos ocorreram fatos que mudaram a história da região, fazendo-a ultrapassar um umbral assinalado e entrar em um processo cada vez mais acelerado. Isto estabelece um desafio novo para quem busca inspirar sua vida naquele que ergueu sua tenda no meio de nós. Evangelho de João, capítulo 1, versículo 14. A perspectiva da fé deve ajudar-nos a ver o que está em jogo nesta fase histórica. A esse respeito, dizia a Conferência de Medellín: não podemos deixar de interpretar este gigantesco esforço por uma rápida transformação e desenvolvimento como evidente sinal da presença do Espírito que conduz a história dos homens e dos povos para a sua vocação. Não podemos deixar de descobrir nesta vontade
cada dia mais tenaz e apressada de transformação, os vestígios da imagem de Deus no homem como um potente dinamismo. Progressivamente, esse dinamismo leva o homem ao domínio sempre maior da natureza, a uma profunda personalização e coesão fraternal e também a um encontro com aquele que ratifica, purifica e aprofunda os valores alcançados pelo esforço humano. Desculpamos-nos pela extensão das citações. É que elas expressam bem o momento histórico e a perspectiva de interpretação a partir da fé, nos quais se situa a teologia da libertação, nascida com esse nome pouco antes de Medellín. A consciência de estar em uma nova etapa da vida de nossos povos e a necessidade de tentar compreendê-la como um chamado do Senhor para anunciar devidamente seu Evangelho, acompanho desde então o desenvolvimento da teologia da libertação na América Latina. Ambas estimulam esta reflexão, exigindo dupla fidelidade ao Deus de nossa fé e ao povo latino-americano. Essa matriz faz que não possamos separar processo histórico libertador e discurso sobre Deus. E quantas lideranças estão fazendo justamente o contrário, né? Quantas lideranças estão pregando justamente o contrário? Nos anos transcorridos, produziu-se uma inevitável decantação nesse esforço teológico, acolhido com simpatia e esperança por muitos. Contribuiu para a vitalidade de numerosas experiências de testemunho cristão, ao mesmo tempo que criou um interesse pela reflexão sobre a fé, antes desconhecido na sociedade latino-americana, inclusive em círculos intelectuais tradicionalmente distantes ou hostis ao mundo cristão. Críticas pertinentes e sérias também se fizeram presentes e ajudaram a amadurecer a reflexão. Por outro lado, não faltaram os entusiasmos fáceis que interpretaram esse intento de forma simplista ou errada, afastando-o das exigências integrais da fé cristã vivida em comunhão eclesial. Tampouco esteve ausente a previsível resistência de alguns. As razões de tudo isso são diversas. Mas que pensar nas responsabilidades de outros, admitamos simplesmente que não é fácil tratar temas delicados e conflitivos. Conflitivos como a realidade que queremos penetrar com os olhos da fé. E encontrar de imediato e sempre as fórmulas mais claras e equilibradas para refletir teologicamente sobre ele. Em toda linguagem, a busca. Por isso, é necessário olhar com respeito o que outras pessoas acreditam encontrar nos escritos desta perspectiva teológica. Os leitores têm direitos que os autores não podem nem devem negar. Por isso, é sempre necessário esclarecer, melhorar
e eventualmente corrigir formulações prévias que queremos empregar, se queremos empregar uma linguagem compreensível e fiel, tanto à integridade da mensagem cristã como à realidade que vivemos. Nos últimos anos, no contexto da Igreja Católica, teve lugar um importante debate sobre teologia da libertação. Se no âmbito pessoal e por causas passageiras houve momentos dolorosos, o importante é que se tratou de uma rica experiência espiritual. Além disso, foi um momento de profunda renovação de nossa fidelidade. Fidelidade à Igreja em que cremos e esperamos comunitariamente no Senhor, bem como de reiteração de nossa solidariedade para com os pobres, privilegiados do Reino. O trabalho teológico deve continuar para isso, e para isso dispomos hoje de importantes documentos do Magistério que apontam um caminho a seguir e de diversos modos incentivam nossa busca. O tempo está fazendo que se veja com maior clareza o essencial e que o acessório perca a relevância que em dado momento histórico pareceu ter. Está em curso um processo de amadurecimento. Porém, nos últimos anos, no itinerário da teologia da libertação, não há apenas um fator temporal, mas também uma ampliação do espaço. Nas diferentes confissões cristãs, surgiram de diversos lados reflexões que, a partir de suas respectivas tradições, assumiram a ótica libertadora inspirada na mensagem do Reino de Deus. Mais que de influências teológicas, em alguns casos claramente inexistentes no início, trata-se do impulso que provoca simultaneamente uma realidade básica de opressão e marginalização que a consciência cristã rechaça e diante da qual propõe a totalidade e radicalidade do Evangelho. As teologias negras, hispana, índia nos Estados Unidos, as que surgem nos complexos contextos africano, asiático e do Pacífico Sul, bem como a particularmente fecunda reflexão sobre uma perspectiva feminista, permitiram que pela primeira vez em muitos séculos se começasse a fazer teologia fora dos até hoje clássicos centros europeus e norte-americanos. Isto produziu um diálogo diferente, com reflexões tradicionais e novas, que se fazem no chamado primeiro mundo. Atualmente assistimos também aos esforços de uma teologia da libertação em perspectiva, tanto judaica como muçulmana, extrapolando o âmbito cristão. Encontramos-nos diante de um fenômeno complexo em pleno desenvolvimento. Trata-se de uma grande riqueza para as igrejas e para o diálogo destas com outras religiões. Consequentemente, a decantação que mencionávamos
não se limita ao contexto latino-americano, mas diz respeito a um processo e uma busca que em nossos dias tem alcance muito vasto. Não se pode esquecer que o assunto não se limita ao nível intelectual. Por trás dessas reflexões, há comunidades cristãs, grupos religiosos, povos cada vez mais conscientes de que a opressão e a desconsideração em que vivem não são compatíveis com sua fé em Jesus Cristo, ou genericamente com sua fé religiosa. São essas correntes vitais e concretas que dão caráter próprio a esta teologia, tornando impossível separar nela vida e fé. Daí seu vigor profético e suas possibilidades. Eu estou emocionado, gente, em interpretar esse texto para vocês. Ao falar de teologia da libertação, não podemos omitir a referência ao amplo movimento de experiências e compromissos cristãos e religiosos que alimentam a consequente reflexão. Contudo, nessas páginas, vemos-nos obrigados a tratar especialmente do mundo latino-americano que nos é mais próximo e no qual se inscreve nosso amadurecimento e nossa contribuição particular. Vinte anos depois do surgimento desta reflexão, o livro foi reeditado no ano 2000, pode ser oportuno rever sua expressão e suas pegadas. Não pretendemos reescrever textos como os deste livro, a partir de nossas preocupações e perspectivas atuais. Mas cremos ser importante e útil destacar os pontos que nos parecem mais importantes, buscar as interpretações equivocadas, precisar e revisar formulações que hoje não consideramos adequadas. Deixar de lado o que está ultrapassado, indicar alguns dos novos e promissores temas em que houve avanço nos últimos anos. A tarefa é grande, já se iniciou e está em curso. Interessa-nos aqui esclarecer seus pontos relevantes. A nova época histórica de que fala Medellín continua sendo o contexto vital da América Latina. Trata-se, em termos bíblicos, de um Kairós, um tempo propício e exigente de interpelação do Senhor, no qual somos chamados a dar um testemunho muito preciso. Nesse Kairós, os cristãos estão experimentando um momento tenso e intenso de solidariedade, de reflexão e de martírio. Esse marco estimulante imediato nos permite retomar e aprofundar o que há tempos consideramos os três pontos fundamentais dessa linha teológica: o ponto de vista do pobre, o que fazer teológico e o anúncio do reino de vida. Sobre cada um desses tópicos, gostaríamos de indicar o que há de permanente, as contribuições recebidas, o amadurecimento próprio do tempo
e a consequente evolução de ideias que se produziu na perspectiva teológica em que nos situamos. Segunda-feira que vem, nós falamos sobre o ponto 1 dessa introdução à teologia da libertação, perspectivas, que Gutierrez chama de uma presença nova. Então, gente querida, gente amada, eu convido você a ler, a reler essa grande obra, esse clássico da teologia da libertação latino-americana. Os clássicos são como aquele irmão mais velho que um dia precisou sair de casa, rodou o mundo todo e voltou. E na sua chegada nós fizemos uma grande festa. Aproveita, vai aí no sebo, compra o Teologia da Libertação, que é um livro sensacional. E nós vamos lendo pouquinho a pouquinho ele. Tá bom? Um beijo grande, um abraço grande para todos vocês, para todas vocês. Paz e bem. Vida longa e próspera.